Oi, gente, estamos aqui hoje para gravar o programa Um Dia Comigo e vocês vão acompanhar toda a minha rotina, Salão Marcos Proença, Ateliê Oral, Paula Torres e muito mais. Vem comigo! Gente, estou aqui na cadeira da Lê, que é o máximo, eu adoro o trabalho da Lê. E é o seguinte, eu sempre sonho em fazer aqueles cabelos que eu vejo de red carpet, sabe? Que é o quê? Não uma coisa muito montada, mas é um baby mais construído. E aí elas pegam, elas fazem o penteado como se assim, ai, tipo, fez um baby, acordei e fui, entendeu? Pro red carpet. E fica aquela coisa maravilhosa. Eu não gosto do babyliss com cara de daminha de honra, caixinha, sabe? Gente, muita sorte encontrar essa pessoa. Tem que vir aqui no salão, né? Não, eu vou começar a ir atrás de você. Você vai para Satuba? Vambora. Nossa Senhora. Eu queria que você falasse um pouquinho, então. Que é o salão aqui na Vila Nova, que eu costumo dizer que parece uma casinha, assim. É, fica todo mundo pertinho. Tem uma sensação de casa mesmo, né? Mas eu digo assim, a qualidade do serviço, você manteve. É, porque isso é muito importante que... Quando a gente vai num restaurante ou vai em algum lugar que é uma segunda ou terceira unidade, a gente pensa, ah, tal lugar tem isso, tal lugar... Então a gente tem que tentar ter a mesma atmosfera, o mesmo DNA, né? Obrigada, amei te ver. Beijo, obrigado também. Então, a gente acabamos de sair do Marcos Proença, estamos indo nesse lugar super bacana, que eu sempre passo na frente, tive curiosidade de conhecer. Eu recebi um convite bem especial e eu vou mostrar tudo pra vocês. A gente tá indo a pé porque é do lado. Chegamos. A gente está na Ateliê Oral, que é uma das clínicas odontológicas mais bacanas hoje do Brasil, super moderna. E eu vim conhecer. Olha isso! Coisa mais linda! Parece hotel! A gente vai conhecer o Gabriel agora. Ei! Tudo bem? Tudo e você? Tudo gente, bem? Dani, dá oi! Super conhecida como a mãe de gêmeos que não tem babaca, eu amo a Dani, eu acho o máximo. Oi, prazer. Prazer, tudo bem você? Tudo bem. Gente, que lindo espaço. Obrigado. E o look? Gostou? Olha o look do dia. Não sei, acho que eu vou ter que fazer um desse. Gente, acabamos de ter um bate-papo, né, Dani? Uhum. Super bacana, a gente aprendeu muita coisa. Confesso que o Dr. Gabriel nos apresentou algumas ideias, novidades também. E eu queria que você falasse um pouquinho desse espaço novo, que assim, não dá vontade de sair. Olha que delícia. Esse espaço aqui, ele foi criado dentro do Ateliê Oral, que é uma clínica já consagrada no atendimento de adultos, na reabilitação oral. Justamente para atender as crianças, os bebês e as gestantes que a gente tem, né? Então, com isso a gente consegue dar todas as orientações desde o período gestacional, tudo que é importante para os pais conseguirem prevenir as doenças bucais mais comuns dos bebês e depois continuar atendendo todos esses bebês. Então a gente criou toda uma estrutura física diferenciada, os personagens e toda uma equipe com conhecimento específico para isso, né? Para que a gente não tenha problemas e consiga mostrar que a ida ao dentista é uma coisa assim prazerosa, desde que feita da forma correta e com uma certa cautela. Oi, Aninha! Que delícia! Gente, a Aninha é dona da Paula Torres, uma das marcas que eu mais gosto de sapato, de verdade, você sabe. E eu adoro, super confortável os sapatos, as flats são incríveis, eu vim conferir a coleção nova, que eu vi pelo Insta, fiquei louca, eu quero a minha. E vamos conhecer, gente, o preço... Ah, eu quero falar também que o preço é muito bom. Não, de verdade, porque é muito honesto pela qualidade dos seus sapatos, Aninha. Vamos conhecer? Gente, eu já escolhi. Só que eu tô na dúvida, eu vou levar uma e eu tô super na dúvida. Mas acho que eu vou levar essa. Ó, Aninha, essa aqui. Amei. Gente, adorei ter vocês aqui um pouquinho comigo, acompanhando meu dia a dia. Eu ainda tenho uma reunião e mais um jantar. Não se esqueçam de se inscrever no canal F-Hits no YouTube. E na próxima segunda tem uma nova blogger. Não percam.